Sou Rodrigo Donato, secretário de Cultura de Ourinhos. Gostaria de convidar todo mundo para o carnaval aqui em Ourinhos, que vai acontecer na FAP, na IOR. Está todo mundo convidado dia 25, 26 e 27. No dia 25 e 27 vai ser o carnaval noturno com 4 bandas. E no dia 26 vai ser a matinê. Está todo mundo convidado e para saber mais detalhes, curta a página da Secretaria de Cultura. Cultura Ourinhos. Carnaval para todo mundo.